Sejam todos bem-vindos e hoje eu quero falar aí sobre o açafrão. Como você viu aí no título do vídeo, o açafrão é conhecido como cúrcuma longa. O que eu quero falar com vocês é o seguinte: existem alguns pesquisadores que dizem que o açafrão ele tem as suas formas de ser colhido e de ser armazenado. Ele não pode com a luz solar, tá? E nem com o oxigênio. Alguns pesquisadores dizem aí que você não pode aquecer também o açafrão, que você vai perder as propriedades. Agora, pense comigo. Ok, o açafrão sem se aquecer, no caso, sem ir ao fogo, provavelmente as suas propriedades são melhores do que quando ele vai ao fogo, né? Mas pense comigo. Se os indianos, por exemplo, usam o açafrão da terra, o turmeric, a cúrcuma, há muitos anos, e é imputado ao açafrão muitas propriedades medicinais, principalmente para os indianos, porque os indianos têm uma taxa muito baixa, por exemplo, de câncer, tá? E a gente sabe que o açafrão, né? A cúrcuma, ela é um dos melhores anti-inflamatórios que a natureza produz. Acontece que algumas pessoas que são meio radicais, elas dizem o seguinte: então, já que o açafrão, ele não pode com temperatura, ele não pode ser exposto ao sol e essa coisa toda, então eu não vou usar, porque geralmente o processo aí que o pessoal coloca isso no mercado não segue essas linhas, não segue, não observa esses parâmetros, tá? Aí eu digo para você: mas se os indianos usam e têm bons benefícios, saiba, por exemplo, que o curry, que é um prato indiano muito famoso, né? O curry, ele é feito sobre bastante cozimento, ou seja, é aplicado um aquecimento bem grande no açafrão, tá? Então, se eles colhem benefício usando o açafrão dessa maneira, por que que você não vai usar simplesmente porque disseram que ele não pode aquecer, tá? Se os indianos aquecem nos seus pratos lá e colhem benefícios, você também vai colher esses benefícios, tá? Pode usar, mesmo que você não tá aí atingindo 100% da eficácia dos princípios ativos do açafrão, mas mesmo assim você ainda está em vantagem, ok? E lembre-se que se você colocar uma pimenta preta, né, que tem aí a piperina como princípio ativo, você vai potencializar a absorção ainda do açafrão, tá? Então, não deixe de usar o açafrão porque disseram para você que ele não pode com calor, não pode com luz solar e essa coisa toda. Use assim mesmo. Eu só diria para você procurar um açafrão, se você conseguir, direto do fabricante, que não foi colocado mistura nele, tá? Porque geralmente o açafrão vendido no mercado, ele tem fubá de milho misturado nele. Então não seria tão interessante, porque de repente você está levando aí 50%, meio a meio, né? Mas não deixe de maneira alguma de usar o açafrão, a cúrcuma. Isso faz muito bem para a sua saúde.